Ô, seu Zé. Esqueceu a sua peixe. Eu lembro que o senhor falou que ia levar essa peixe pra alguém, não era? É, eu vou levar pra mim. Ah, é pro senhor? Eu pensei que era pra dona Conceição. Ah, ela quer tomar um golinho do chá também. Isso aqui é pra dor? Não, pra canseira. Ah, pra canseira? Canseira. Eu entendi que era pra dor, é pra você canseira. Você sabe que o Chico, que o remédio do mato, você não pode ferver ele? Ah, é? Não. Você não pode ferver o mato. Se eu ferve a água só? Ferve a água, bota o caneco no fogo e bota o material no caneco e vira água fervendo. Ah, tá. E é tomado em ano do sol nascer. Que todo remédio do mato é tomado antes do sol nascer. Porque quando o sol vem... Ele modifica, né? Não, ele vem trazendo o que é bom e o que é ruim. E você bebendo com o sol, você não sabe o que, que você pegou. Tá. E você bebendo em ano do sol nascer, você sabe. Eu vou levar aqui dentro para ela. Legal. Ou em ano do sol nascer, ou senão à noite. À noite também, tá. Tem que defender o sol. Isso aqui dá pra mim e pra ela. Você costuma consumir isso aí, Chico? Não, essa peixe não. Que aí... Isso aí que é bom pro pulmão. Dor no corpo. Pra pulmão também. Pulmão não é bom, deve é. Deve ser bom agora então, pô. E pra canseira. Pra Covid? Canseira eu não sabia. Não, eu não tenho canseira não. Então você tá levando pros outros. Aí ela falou que estava fazendo o que lá em cima, lá na... Ela fez um esforço com uma enxada, um pouquinho a mais, uma dor nas costas, aí no aí eu falei com ela, falei assim, é chá de peixe. E eu bebi ontem de noite. E logo de noite eu vou beber isso aqui também. Mas o senhor bebe pra quê então? Se o senhor não tem canseira? Pra ela não chegar em mim. É preventivo? Ah, preventivo. Agora entendi. Ei, Chico, acorda. Acorda, ele tá calmo. Ele se calça. É preventivo. Prevenção. Eu vou ter que tomar um maço desse então, seu Zé. Tomar... O mandiocal do homem. Ele plantou época errada também, viu? É, né? A gente foi colher esse dia aí. Ele vai usar agora só a maniva pra plantar. Pra replantar, né? Pra replantar. Deu certo. É, Zé, plantou a época errada a mandioca, né, Zé? Elas saíram bem pequenininhas. Coitada da lobinha. A lobinha gostou do Chico Abelha. Ah, mas... De que a lobinha não gosta? Essa aí é sem vergonha, é isso que eu ia falar. Que ela não gosta também, né, Chico? Não tem de não gostar de alguém. Ele é uma boa coisa. Olha aí, comigo. Senta. Isso. Eu levantei bem cedo pra mim receber o Chico Abelha. Coitado do filho sem pai que anda na casa alheia. Almoço serve de janta. A janta serve de ceia. O almoço serve de janta. A janta serve de ceia. O dia que eu me casar, mulher minha não passeia. De dia está no serviço, de noite está na correia. Aí, seu Zé. O senhor não inventou agora, não. Foi à noite isso aí? Foi à noite. Foi à noite? Mas tá só fechando ela, né? Muito obrigado. E menino que faz bagunça, o pai puxa a orelha. E se ficar falando muito, vai dormir na casa centeia. Hoje nós temos a honra de receber aqui o Chico Abelha. Obrigado, gente. Bom? Bom demais. É? Se melhorar, estraga. Tá bom demais. E Chico, hoje nós vamos levar o Zé no dentista pra fazer uma avaliação, viu? Sim. É bacana, né, Chico? É, eu... Tá nervoso ou não? O homem não fica nervoso. Oi? Você sabia que você vai... Ô, Chico, você sabia que nunca foi no dentista? Nunca foi? Não. É, eu só tô com dó porque vai tirar ele do serviço, né, gente? Ele vai é o único... É. Vai perder as enxadadas. Vai perder as enxadadas, é. Ele falou que ia compensar 2 horas de trabalho porque vai no dentista. Ele quer compensar as horas. O Dr. Otávio é um dos melhores do Brasil. Tem uma clínica em São José muito boa, né? Ortovip. O dentista vai ter a honra. É, isso que eu ia falar. Vai ser o único dentista, por exemplo, que pôs a mão na sua boca. O primeiro e único. Tava na estrada... Dava dor de dente. O que, que o senhor fazia? Eu amarrava o cavalo, o burro no toco, e só andava de burro. Amarrava o burro no toco, enfiava, passava 4, 5 fios de cabelo do rabo dele aqui no dente, e dava um tapa nele, o dente voava. Arrancava. Vai fazendo esse a porta. Esse foi o único dentista. Esse foi o único dentista que atuou no senhor. São 3, 4 coisas que o Zé nunca fez.
Nunca andou de bicicleta? Não. Não. Nunca foi no dentista? Nunca entrou numa piscina e nunca entrou numa praia? Não. E a pinga? Já botou na boca? Nunca. Ah, então cinco. Tem mais uma agora aí. Ô, seu Zé, o senhor nunca usou aquele leite da Taiuveira pra botar no dente que tá doendo, não? Não. Não. Eu usava um pano bem fininho, agora um pano de prato. Quando dentro do ia, que não tinha recurso, não tinha onde ir, era de noite, eu fazia uma praça de angu e ponhava assim no lado de dormir, aí eu dormia. Para aliviar a dor? É, para aliviar duas, três horas. Uhum. Ou senão, é a folha da batata. Ah, a folha da batata é bom, é verdade, é. É isso aí, essa eu conheço. Mas dentista eu nunca fui. Dentista não. Não. Com 91 anos você vai no dentista. É. O senhor é muito corajoso, viu? Oi? O senhor é corajoso e dentista. Eu? É. Só não. Eu plantei aqui no dia que estava passando aqui, tá a minha ali, ó. Pelos fãs. Cheguei 5 horas, levantei 5 horas da manhã. É. Plantei 225 covas de milho. Aquele ali e aquele ali, ó. Aham. Uh-huh. Passei direto aqui, fui lá em cima. Fui lá em cima poder olhar uma água que eu vou tirar lá em cima. Uma cascavel pequenininha, desse tamanhozinho assim. Navegando no meio do capim, porque a cobra, ela caça das 5 às 9, que ela come. Aí tava muito alto, um capim gordura ali. Eu vi que ele mexeu lá, eu ia assim, por cima, mexendo por cima ali. Cascavel. Falei, eu vou dar uma enxadada e vou perder a enxadada. Eu papo no pescoço dela. Peguei ela tudo, botei na sacola e vim. Sortou onde? Sortei lá embaixo. Muito bem. Aí tinha uma mulher, a da Maria, né? A Maria, que trabalhava para a Márcia, né? Tava as filhas ali, falou assim, que é isso na sacola aí? Eu falei, isso aqui é uma cobra. Tá morta? Eu falei, não, tá viva. Aí pus a cobra no chão, a cobra começou a andar, peguei a cobra. Não tem negócio de medo, não. É isso aí. Ele já falou pro senhor do terceiro olho do cavalo, né? Da história acho que falou. Que o cavalo tem visto agora. É. Ele já falou pra você que a cobra, quando ela quer beber água, ela cospa o veneno dela na folha, vai tomar água depois... Sabe, bicho? Não, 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 essa aí não conheço, não. Não, ela não bebe água com veneno. Ela não bebe água com veneno. Ah. Aqui é difícil ter uma cobra, porque aqui não tem um inhame. Ela coloca na folha do inhame da taioba. Ela vai ali e bebe a água. Se você quebrar aquela folha, que acontecer, se tirar aquela folha e entornar o veneno, ela morre. Ela tira o veneno, coloca na folha, aí ela bebe água. Bebe água e volta a cabeça. Volta com o veneno. Você já viu isso ela fazer? Já. Ela vem e engole o veneno de novo. E quando não tem folha de inhame, ela coloca onde o veneno? Ela procura um lugar de beber água, no lugar que tem, porque que tem. É difícil ter cobra. Lá onde eu fui, tem inhame. Lá, do lado de lá tem cobra, onde eu fui, no cio do homem. Aí tem mais cobra onde tem inhame, né? Tem. Agora aqui, ela faz passagem, né? Tá certo. Pra caçar. Legal. É por isso que tem lugar que não tem cobra. Saber que a cobra choca, você sabe, né? Choca, sei. É. Ovo, né? É. É. Eu sei. Eu já vi. Já, né? Já vi. Você já comeu cobra, Zé? Hã? Já comeu cobra? Não. Mas come, né? É, a carne é boa, é. A carne é boa, é. A carne é boa. Que gosta muito de comer cobra é o argentino. O povo argentino? O argentino come crua, o fardo da cobra come crua. Ah, é? É. Você já foi na Argentina também, não? Fui na Argentina. Honduras, El Salvador, Noruega. É, isso aí você falou, da outra vez. A Índia que eu não sabia. Você tem filho, tem neto japonês, tá, tem neto italiano, já foi casado com cigana, já foi casado com... Italiana. E pelo jeito o senhor preferiu ficar sozinho, né? Não, não é que eu quero, é porque eu me veio assim, sem conforto, né? Ah. Mas eu tenho vontade de arrumar um companheiro ainda. Tem? Tem. Ah, o senhor já tinha falado mesmo isso, né? Mas não apareceu uma altura ainda? Não. Não deu certo com a japonesa por causa das comidas, não é que o senhor fala do gostoso? Oi? Não, a japonesa certo. Não deu pra viver com ela, né? Por quê? As comidas? Por causa da comida. Tá. Comida japonês não vira. Não vira. O filho dele é médico, esse japonês. Foi médico. É médico. Sei. Veterinário hoje. Agora é veterinário. Kataíra? Kataíra. Ô Chico, o seu vídeo é mais famoso que o nosso. Muito mais. Quem sabe?
Pessoal, faz tempo que o Zé não vê o Kataíra, ele é japonês. Eu sei que o Chico tem fãs aí no Japão, né, Chico? Kataíra. Kataíra, ele é médico veterinário, tem 58 anos, né? É. Onde? A mãe dele chama Judite, tá? Ah, no Japão? Ele migrou pro Japão? Eles moram no Japão, faz tempo que eles moram no Japão. Ah, é? Se você souber, manda entrar em contato com o meu canal aí, que o Zé tem vontade de ver ele novamente. O Zé já foi visitar ele lá, né, Zé? Sabe, ele pode vir no Brasil. Aham. Kataíra, médico veterinário. Mãe Judite. Filho da Judite. Mora no Japão aí. Sabe onde que é no Japão? Não sabe, né? Sabe qual é o lugar, não, não, né? Não lembro o nome do lugar. Mas aqui o senhor conheceu eles em São Paulo? É, eu conheci a mãe dele na Cerâmica São Caetano do Sul. Ah, tá bom, em São Paulo. Da Roberto Sima. Tá bom. Legal, tá dada a mensagem aí. Qualquer coisa, entre em contato com o André. Vai que ele é fã seu, né? Não sabe, né? Vai que é, é. Porque ele fala português, né? Ele nasceu no Brasil. O que é engraçado é que ele foi no Japão visitar o filho... E começou a trabalhar lá, começou a carregar terra com o carrinho, né, seu Zé? Como é que foi essa história? Carrinho de mão. O senhor trabalhou no Japão? No Japão, é. Trabalhei 4 dias. 4 dias? Carregando terra. Ah, com daqui naquele prédio lá. Ah. O povo não para. Vinha 15 carrinhos vazios de lá pra cá, e 15 cheios ali daqui pra lá. Mas era trabalho contratado? Não, ou você estava ajudando alguém? Diarista, né? Diarista. Ah. Aí eu trabalhei 4 dias lá. Ganha bem lá, né? Lá ganha. É. O que ele ganhava de médico aí no Promata, por mês ele ganha uma semana lá. Nossa, de médico aqui ganha menos do que trabalhando no braçal lá. É. Não, veterinário. Né? Veterinário. Ah, veterinário. Tá, tá certo. E ele é veterinário de porcos. De porco. Só de porco. Só... O sangue do pai, né? Legal. Acho que o homem gosta de porco. O sangue do pai. Ele puxou você, né, Zé? Oi? Ele puxou você, né? Pera, mas é filho seu? É filho meu. Íntimo dele. Ah, não estava entendendo, então. Então você teve filho com a Judite. Agora, os meninos que eu tenho aqui, esses filhos meus, que não é legítimo, foi em ano de eu casar com a mãe desses meninos, que é legítimo. Entendi, meu. Tá certo. Tá bom. O senhor tem quantos filhos por aí? Agora tem 17, era 18. 17, né? Tá bom. Morreu um de transformar droga. Ô, seu Zé, então eu vou botar esse vídeo separado aqui, porque aí tem mais chance de o pessoal ver, né? É. E esse filho seu... Pode até botar um título, quem sabe já... É em busca de Kataíra, né? O Kataíra conviveu com o Zé na infância, muito tempo. É. O Zé criou ele. Nossa. Chegou uma certa idade... Depois ele foi embora com a mãe dele. A mulher foi embora e falou pro Zé, eu posso levar o Kataíra? O Zé falou, tudo bem. Pode ler, já tinha quase 20 anos, né? Tinha 19 anos. 19? Em medicina, foi médico tudo. Já formou um médico aqui. Ô, seu Zé, conta como que cabe tanta história na sua vida. Não é possível, seu Zé. Não é possível. Eu fico bobo. Toda vez tem história nova. O Kataíra, pô, ele ama muito o pai dele, pô. Ele conviveu. Mas ele vai ver isso aqui, com certeza. Sim, eu sei que ele tem vontade de vir no Brasil, talvez. Bom, uma vez sim, uma vez não, né? Ele sabe, né? Não, mas pelo menos aí o senhor pode conversar com ele pela internet. Isso aí é fácil. Hoje em dia é fácil de conversar, né? Precisa do contato, né? É. Por isso que o canal do Chico, como tem bastante inscritos... É, aí, talvez alcance. Talvez alguém possa fazer uma pesquisa lá. O senhor já era Zé do Café quando o senhor era pai do Kataíra? Ou tinha outro nome? Não. Não. Qual era o nome que era conhecido? É o meu nome legítimo, José Gonçalves Filho, né? José Gonçalves Filho. E a dona Judite deve estar lá no Japão também? Tá. Tá bom. Vocês moravam onde? Aqui? São Caetano, era? São Caetano, Santo André. Tá bom. Mauá, Ribeirão Pires. Tá bom. Foi dado o recado. Deixa bem claro, Chico, que essa mulher, essa Judite, tá? Ele conheceu antes de conhecer a mulher dos filhos que ele tem hoje. Sim, que legítimo. É legítimo, e né? E viva ainda essa... É, mora aqui. A mulher que ele casou no papel, né? Uhum. É viva ainda também, né, Zé? É, mora aqui. Foi antes de conhecer ela, entendeu? Então, assim, ah, mora em Jambeiro. Os filhos aqui têm um irmão japonês por parte de pai, né? Mais tem uma... Tem de conhecer também, né? Mais uma história do Zé do Café. Tem de conhecer também. Então tá bom. Vamos mandar a mensagem. Dá um livro ou não dá? Dá uma enciclopédia, gente. Dá uma enciclopédia. Dá um volume, seu Zé, de livro. Por isso que não apareceu no escritor. O escritor está com medo de trabalho, seu Zé. Oi? O escritor está com medo de ter muito trabalho. É.